Vá, caminhada, vá, vamos correr. Amigo, mas onde é que está a caminhar? Está aqui para lá fora. Ai, que esmaga-me de lhão. Nossa, mãe. Ai, Amigo, tens de ter estado para a frana. Amigo, vá outra vez, tens de ter estado aqui para a frana. Segura aí, vá. Ei, tens de ter estado para a frana. O meu carro é aqui, ou a cerveja, ou qualquer que. Amigo, uma cerveja? Amigo, só se quiseres ir à luz já futebol. A gente vai lá, meu. Para aí então, gata-tã. Está lá uns petiscos por aí. Vale, vale. Está lá um pote de queijo com umas pimentas. A gata-tã. Ei, isso está bem pesado. Que essa caminhada está bem pesada. Está cá, mãe. Amigo, isto depois vais pagar isso ou como é? Não, só foi pagar. É, foi pagar uma cerveja. Não, ah. Uma cerveja, vais para quem? Vai então. Amigo, diz aí eu. Deixa ver. São que jogos, o Carlos. Tá. A cara é sangue grão. Está aqui. Já está mal. Só dois vezes. Diz aí. Amigo, paga. Estou. Vou trazer tronco. Nem nem pagas o frete, nem pagas a banho. Não tem não. Ei, este gajo não tem dinheiro nenhum. Ainda tem dinheiro. Já fizeste três fretes e hoje não vai ganhar. Ei, que trabalho. Eu posso que isso vai mandar teu. Trabalho aí. Não pagas fretes nem posso fazer voo no areia. Não pagas nada mesmo, não dá. Mas, como isso agora então? Não tem nada. Se nós para mim de candelhar é para vir para aqui. Mas que falta, eu não sabia que. Não sabia. Vou meter bom que então, ali estou muito bom. Mas ainda tenho aqui que é. Mano, mas, vai. Assim já. Posso subir para já futebol. Ei, que trabalho aí. Ei, isso é para pagar ou não, mano? Para pagar? Ah, mano, paga o ovo. Não tem não. Não tens não? Olha, isso fica assim mesmo, tá? Não, isso aqui não. Dinheiro, cerveja para trás. Não, cerveja para trás. Não, para aí, para aí. Para aí, para aí que eu vou pegar. Para aí que eu vou pegar não. Faz aí, agora vou pegar. Ei, amigo. Vai, vai. Marca isso na conta do Jeb Espanha. Ei, vamos então, querido. Mas é feio, você. Ei, amanhã te conheço, quer ver mais uns gajos para cantilhar. Vamos tipo. Só está aqui para cá. Amiga, aguenta até aí, bota o sangue, tu sangue. Ah, para cá, vem para aqui o zoo. Está para a ponta ou para trás? Ei, amigo, enganei-me, depois de o primeiro, depois de o primeiro, fiz ferro, recolho, é que está a ficar a primeira, vamos de bom. Primeira, primeira, mata o sangue, mata o sangue. Pode fazer antes, já tem sangue. A gente ainda vai para a capital. Vamos ali para a frente. Vamos ir para o Brilhão. Vais pagar agora ou tu vais? É, vem pagar, vais cá. Não vais pagar?
Amigo, não vais pagar outra vez. Ah, mas fica para o meio tempo e vamos pagar. Vais pagar a mão do seu chão. Não, pobre, não. Já me gostei de ir e não quero ir embora. Eu já vi tudo. Amigo, o já, ainda marcaste fiel. Tu marcaste ser fiel. Não, aqui não. Epa, já vi que isso é fiel. O teu amigo morre é quem é que? Ah. Vamos então para o cevejão. Vamos lá, cevejão. Ei, bora, pá. Mostra-lhe a idade. A gente para no Jafetó, mas não tinha dinheiro para pagar, porque eu não me já vos pago. É amigo? E agora está a pagar. Nós temos que dar 5 meses à gente. Sim. Mas vem com a sujinha à cana. Olha aqui, nem vamos nem pau. A senhora, duas a guardar. Isso é Deus a guardar. É porque já ficou tarde, não é? Não é para quê? Sim, nós a guardar. Ah, mas já deu-se, não é para a falha. Mas não. Trabalhei-o. É, mas não. Pensa a mim, tá? Mas não guarda-me. É, só pô. Mas só guarda-me, desfuro. Já sei. Vou guardar-te aqui para o Jafetó. É, mas vou guardar-me de portaria. Vamos lá. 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 Vamos lá